A Econatura é uma empresa comunitária cabo-verdiana, localizada em São Francisco, Concelho da Praia, criada para reciclar vidro e plástico. O vidro é transformado em areia, dando sequência à produção de vasos, pavês, blocos para a construção civil e outros objetos decorativos. Com plásticos, produzimos objetos artesanais, tais como brincos, porta-copos, peças de revestimento de paredes. Qual é que é a vossa ambição, entre aspas, ecológica? A nossa ambição é reduzir cerca de 95% do lixo, sobretudo plásticos e garrafas, nas comunidades vizinhas e também na nossa própria comunidade. Queremos reduzir o máximo possível o dióxido de carbono do ambiente, e porque os plásticos produzem dióxido de carbono, tanto e as garrafas levam muito tempo para se decompor na natureza, então são essas as nossas preocupações. Para além disso, sensibilizar as crianças e também a própria comunidade para dar o melhor tratamento ao lixo e também dar um seguimento e dar utilidade também aos lixos. Portanto, essa é a nossa ambição, queremos expandir, queremos levar também essas ideias às outras comunidades para fazer a mesma coisa, tratar-se do lixo e dar importância ao lixo.